Estamos aqui para apresentar aqui um veículo utilitário, Citadino, da marca Hyundai. Nós temos aqui um Citadino com uma motorização a diesel, com manovel. Isto é um motor basicamente económico, para os tempos que estão-se a passar agora. É uma boa opção para os dias que estamos a passar, o aumento dos combustíveis que estamos a passar. Bom, o que eu vos proponho hoje é este veículo com uma excelente qualidade, também a relação ao preço, ao qual já estamos habituados agora neste momento no mercado. Portanto, este modelo Getz que a Hyundai lançou há vários anos, ainda continua a ser um modelo bastante atual. Portanto, é bonito com uma carroceria bem robusta, um Citadino, um monovolume. Temos aqui um motor bem bonito com 82 cavalos de potência. Vamos ver aqui. Temos um motor aqui de 3 cilindros com manovel. Como próprio indicamos, temos aqui um motor de 3 cilindros, CRDI, 12 válvulas, direção assistida. Pronto, é um motor que é ecológico. Tá. Podem ver, temos aqui um excelente interior de bons acabamentos. Neste momento, Hyundai optou para ter alguns plásticos, mas de muito ótima qualidade. Temos aqui também os estofos indecidos, também muito bem acabado. Vamos à produção até que eu fico melhor. Küssen oder nicht küssen? Lieben oder nicht lieben? Leben oder sterben? Lachen oder weinen? Vamos então. Was ist passiert? Du oder ich, Tag oder Nacht, warm oder kalt, weiß oder schwarz, weißt du schon die Antwort, Hamlet? Bem, após aqui, termos sanidade do motor, nota-se que o habitat é bastante insonorizado, por isso está andado aqui no nosso painel. Se encontra bem acondicionado. De notar que temos aqui uma suspensão meio dura, portanto, o pau pode-se utilizar em terrenos ou pisos bem acidentados. Podem ver aqui o teste de suspensão resulta bem. Tem uma boa nuance ao correr. Temos agora aqui. Vamos fazer aqui um teste à suspensão. Como podem ver, equilibrada, macia, aqui vamos. Uh,
trata-se assim do feito que isto há sempre aqueles que mais encontram. Após uma breve introdução e teste do veículo aqui pela magnífica Lagoa das Sete Cidades,